Salve, salve, bem-rados e bem-radores, beleza? Hoje estou com um tema aqui um pouco chato, um tema que eu não queria estar fazendo, mas eu tenho que fazer. Por quê? Porque aqui no canal a gente influencia bastante o pessoal comprar Up TSI, a gente mostra o lado bom do Up TSI, mas também aqui é um canal que a gente mostra o lado ruim do Up TSI, o lado que infelizmente tem alguns problemas crônicos. E eu tô com um problema crônico do Up TSI no Cross Up TSI 2018 do meu pai. Esse carro aqui é o do meu pai. Ele comprou porque eu fiquei falando pra ele que o carro era bom. Eu tô aqui com o Cross Up TSI do meu pai 2018, esse carro hoje está com 20.300 km, exato 20.300 km. Infelizmente ele tá com um problema crônico do Up, que não é só do Up, é em todos os carros manuais da Volkswagen em geral. Por quê? Porque eu recebi um monte de relato quando eu fiz a história no Instagram ontem, falando que tava com aquele rangido no pedal da embreagem. E cara, se liga no tanto de mensagem que chegou pra gente, ó, tá passando aqui, ó. Ó, uma atrás da outra. Cara, o pessoal falando em peso. O meu Gol, o meu Voyage, a minha Saveiro, o meu Cross Up. Todo mundo, infelizmente, com esse problema. Eu já tive 3 Up. Meu primeiro Up foi o Up iMotion. Então, obviamente, eu não tive esse problema. Agora, os meus outros 2 Up, Smurf 1 e Smurf 2, eu não tive esse problema da embreagem. A embreagem do Smurf 2 acabou, a gente trocou e eu não tive esse problema. A minha embreagem não range. Mas só que eu sou exceção. Sim, exceção, porque é mais comum dá esse problema do que não dá. E agora com muita dor no meu coração que eu vou mostrar esse problema no carro do meu pai. E antes que comece a falar assim, ah, é cupim de ferro. Mano, é o carro do meu pai. Não tem nem como falar que eu estraguei, foi um mau uso. Carro com 20.000 km. E a gente tem relato, carro com 5.000 km fazendo esse barulho. Então, eu tenho que mostrar porque se você comprar um Up TSI, muito provavelmente, se você não teve, você vai ter esse problema no pedal da embreagem. E eu vou tentar solucionar esse problema pro meu pai. Eu me sinto responsável por esse problema, porque eu influenciei meu pai a comprar esse carro e agora mostrar pra vocês esse problema chato. Quem tem um carro de 20.000 km não quer barulho, não quer carro batendo, não quer amortecedor batendo, quer um carro 0 km. Quando você compra um carro 0 km, você tá abrindo mão de outros carros premium. Por exemplo, esse Up aqui, meu pai pagou 55 mil, o Upzinho mais completo, Cross mais completo, composition fone e tudo. Com 55 pau ele comprava um Jetão 2012, Jetão 2013, mas não, ele falou assim, eu quero comprar um carrinho econômico e 0 km para não ter problema. E ele já tá tendo um problema agora, infelizmente vou mostrar aqui para vocês. Começamos aqui mostrando o trajeto total de 20.369 quilômetros. E sem maldade, eu acho que a maioria dessas km aí é tudo estrada, porque meu pai roda bastante, tanto é que tá aí 20.000 km com o carro em menos de um ano. E mostrar para vocês, vamos ligar o carro. Olha lá, serviço agora, porque precisa fazer a revisão. E é nessa revisão que eu vou brigar. Vou brigar com os caras, porque eu quero esse carro novo de novo. Vamos ligar o carro. Carro, bico não tem problema. Não tem nenhum problema daqueles problemas crônicos do Up. Vai sair já o aviso ali. Ele não tem nenhum problema crônico, a não ser esse de agora que eu tô percebendo que eu tô com o carro hoje. Aqui ó, tudo certinho. Carrinho bom pra caramba. E agora eu vou mostrar a parte ruim. Vou abrir a porta aqui. A gente vai filmar o pedal da embreagem. Chega pra cá. Vamos lá. 1, 2, 3 e... É uma pena, cara. É uma pena você ter esse barulho num carro 0 km. Estamos falando de um carro 0 km. Esse carro aqui não tem nem um ano de uso. E ter esse barulho incomoda. Vou mostrar pra vocês andando, que até andando dá pra ouvir. Porque o do meu pai tá alto, cara. Tá alto. E é um cara que eu sei que cuida do carro, que zela pelo carro. Não era pra estar com esse barulho. Então você vê que é um defeito crônico mesmo. Não é mau uso. Se você tem esse problema e a concessionária, a Volkswagen, a fábrica vier alegar mau uso, meu amigo, chega com os 2 pés no peito do cara e fala assim, não é mau uso. Se quiser, mostra até os nossos vídeos. Pode mostrar o nosso vídeo, porque infelizmente isso é comum. Não só no Up, em todos os carros manuais da Volkswagen. Vou mostrar agora andando a encheção de saco que é isso. E eu preciso fazer uma observação.
Se você sai com o carro frio, essa embreagem não faz barulho. Ela é totalmente original, igual era do Smurf 1, do Smurf 2. Agora, se você começa a abusar do carro um pouquinho mais, fica num trânsito pesado, tchau, é barulho. E um dos relatos que eu recebi, acho que umas 3 pessoas, falaram assim, cara, o meu não faz esse barulho, só depois que eu começo a andar um pouco, depois de uma meia hora andando com o carro. E é igualzinho o caso do meu pai, se você sai com o carro frio, a embreagem fica linda, maravilhosa, molinha, que a embreagem do meu pai tá em dia, não vai acabar tão cedo, mas aí depois de usar o carro, de abusar um pouquinho o carro no trânsito, primeira, segunda, é barulho. Vou mostrar pra vocês andando. Bom, estamos andando com o carrinho aqui, não sei se vai dar pra passar o barulho andando, né, porque pega barulho externo, pega barulho do pneu rodando, pega barulho da motoca passando. Mas vamos ver, estamos de segunda marcha. Esperar essa outra motoca passar. Segunda marcha, vamos colocar a terceira. Vamos colocar a quarta. Barulhinho rangendo. É complicado, cara. Você ficar com esse barulho aqui enchendo o saco é bem ruim. Se ligar o som você não ouve, mas cai naquilo que eu falo. Não é todo mundo que quer andar com o som 24 horas ligado. E mais uma vez eu falo, você compra um carro 0 km pra não ter dor de cabeça. E isso aqui é uma dor de cabeça. Ainda mais pra mim, que eu não suporto barulho. Falei no vídeo da suspensão a NASA, cara, eu não suporto barulho. Barulho pra mim no carro é a pior coisa que tem. Eu prefiro andar com um carro desconfortável, mas sem barulho. Ó. Olha isso aqui, cara. Mostrar pra vocês a diferença da embreagem do Smurf e depois da embreagem do carro do meu pai. Smurf tá aqui rodando faz um tempinho, tá um pouco sujo porque a gente tá vindo de Floripa, não lavamos porque faremos o trato na Jones Garage, mais nova parceira do canal. Vamos dar a solução para essa rodinha branca que tá mais suja que dá de trás. Vem vídeo muito bom aí. Mas mostrar aqui, vou mostrar a embreagem do Smurf, que não tá fazendo barulho. Não reparem mais uma vez a sujeira, o botão do difusor que o senhorzinho Floripa, eu falei assim, abre o capô aí pra mim. O cara pegou o botão do difusor, puxou pra frente e saiu. A gente vai arrumar essa semana. O Smurf tá em construção pro BGT. E se liga, vamos lá. Ó, aqui que eu falei, felizmente o botão caiu, mas vamos arrumar na garagem. Vou pisar na embreagem do Smurf, sujo de areia, porque aqui a gente é praiano agora. Ó, dá um ligue. Esse barulho que faz no final é quando chega lá e dá o tec, ó. Mas ó. Agora vamos lá pro crossinho do meu pai. Carrinho com 20 mil km. Detalhe, essa embreagem do Smurf já foi trocada. Essa embreagem não é mais a que veio de fábrica. A gente trocou, é a mesma original. Fez o serviço na Pneu Escape, serviço de primeira, vocês viram. Agora a gente vai mostrar o carro do meu pai com 20 mil km, com a embreagem que veio de fábrica. Abrir aqui e vamos ver se tá fazendo nesse exato momento. Afastar o banquinho que a dona Sati estava dirigindo o carro. E vamos lá agora o cross. Complicado, muito complicado. 20 mil km, 37 mil km, por mais que a gente trocou a embreagem do outro, aí sim que era pra ficar ruim. Se o original já vem ruim, quando troca, meu amigo, era pra ficar pior. E não vou mentir, era o meu medo. Quando acabou a embreagem do Smurf, o meu medo era dela ficar pior do que o original, por conta desses problemas que infelizmente o Up tá tendo. Então o vídeo de hoje é isso, um pouquinho mais curto, só que bem interessante esse vídeo. É um tema que eu queria fazer, tava esperando se o meu carro ia fazer ou algum carro de conhecido, amigo meu fazia, para eu conseguir fazer um vídeo mais detalhado, mostrar pra vocês que é chato, incomoda pra caramba. Pra fazer esse barulho a gente tá rodando faz uma meia hora, não tava fazendo, cai naquilo que eu falei. O caso do meu pai é aquele que depois que esquenta começa a fazer. Só que tem alguns casos, meu amigo, que é o carro frio ou quente. Pisa o pé na embreagem, faz o barulho e é defeito. Ah, Plínio, como que eu tenho que arrumar isso? Eu ainda não sei te dar essa resposta, mas espero que eu consiga. Porque a gente vai fazer a revisão e eu vou batalhar lá. Eu vejo o pessoal trocar a embreagem, trocar atuador, trocar um monte de coisa e não resolver. Passar a WD eu já ouvi falar que
auxilia um pouco. Não melhora 100%, mas falaram que passar a WD é uma boa. Eu agora vou estudar o que tem que fazer nesse carro do meu pai aqui pra gente melhorar. E mais uma vez, é com tristeza que eu tô fazendo esse vídeo, porque, pô, olha meu pai abraça a causa. Benga TV, Nova Race, tem um Benga TV aqui do lado, é um cara que abraçou a causa, comprou o carro, tá gostando do carro, é um carro extremamente econômico, nem sei se ele sabe ou não desse barulho, porque é um negócio assim, que mais quem entende um pouquinho mais, só que incomoda, né, incomoda, não sei se ele nem tá sabendo desse barulho, mas eu vou tentar resolver esse problema com meu pai e passar tudo aqui pra vocês a partir de hoje. Agora esse caso aqui tá na mão do Benga TV, vou tentar arrumar essa embreagem aqui pro meu pai. Se gostou desse vídeo, já sabe, deixa aquele like. Se tá chegando agora no canal, se inscreva, que é pelo menos 3 vídeos por semana e o conteúdo não para, beleza? Aquele abraço, bengados e bengadores.